Esta é uma das cenas mais lindas no meu manjericão, as abelhas. E olha, gente, tem uma revoada de abelhas aqui, impressionante. Claro, são muitas, né? Afinal de contas, elas sabem que aqui não tem veneno, né? Então, vamos lá. A gente planta, é isso, ó. Uma das cenas mais lindas que a gente pode observar são as abelhas. E aqui nesse manjericão, gente, aqui do meu quintal, tem um enxame de abelha. Tem muita. Olha, elas estão voando, colhendo o que elas precisam das florzinhas do manjericão e indo embora. Tem muita, pena que eu não consigo pegar. Uma hora eu vou ser uma boa câmera, aí eu posso mostrar para vocês. Mas é muito bonito, né? Olha isso. Vamos plantar, gente? Um pezinho de manjericão pode ajudar a preservar as abelhas. Com certeza. Aqui tem mais um. Lindo isso! Lindo demais. Onde que tem mais um aqui? Eu fico catando elas, ó. Mas são muitas, né? Muitas. Vamos plantar, gente? Bom? Eu agradeço todo o entusiasmo de vocês também quando me escrevem e dizem que estão plantando, já estão colhendo, porque foram motivados pela página Vamos Plantar. Obrigada a vocês, gente, por ajudar a preservar.